Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal Alice Coisas de Casa. Para esta semana, e a pedidos de algumas pessoas, eu a semana passada publiquei um reel sobre os caldos instantâneos de legumes congelados que eu faço. Fica ao critério de cada um utilizar os legumes que quiserem. Eu vou utilizar abóbora amarela, porque essa é muito saudável. Vou utilizar couve coração, porque é o que eu tenho. Se não fosse espinafre, pode ser outro, ou se não, podem até não usar. Vou utilizar uma cenoura, vou utilizar 4 dentes de alho, um nabo, uma batata, uma cebola. Isto é courgette misturado com abóbora. Isto assim é caseiro, isto é biológico. Vou-lhe aproveitar inclusive as sementes. Vou pôr tudo a cozer. Alho francês. Tenho aqui sálvia, 5 folhas de sálvia, tenho salsa, tenho 7 cravos da Índia de cheiro, que é muito importante tudo isto. Cúrcuma, que é muito importante, tem um fantástico benefício para a saúde. E 2 colheres de sopa de sal, esta é uma colher de chá de cúrcuma. Eu depois vou colocar os benefícios de cada uma destas coisinhas, tanto da cúrcuma como do cravo da Índia, como da salsa, como da sálvia, os alhos já sabem, toda a gente já sabe, a cebola também. Eu vou pôr esta semana, vou fazer com aipo, eu adoro o aipo, o sabor do aipo é extraordinário, eu gosto muito. Vou utilizar 2 talos destes com folhas e tudo. Então, vamos começar a fazer a nossa sopa, ou o nosso caldo instantâneo de legumes caseiro. Vamos lá. Para começar, então, vamos passar ou proceder a descascar todos os nossos legumes. Muito bem, então já temos aqui os nossos legumes. Também queria acrescentar uma coisa. Para enriquecer, vou ter espinafres congelados em cubos, então vou-lhe pôr para aí uns 5 cubos de espinafres congelados. Vamos passar a lavar e a partir as cubinhas. Vamos então começar a partir. Que eu tenho aqui congelado espinafres, e agora vamos levar tudo isto a cozer. Vamos lá. E vamos começar a colocar já os nossos legumes assim. Isto já está quase em modo de liquidificar. Como vocês podem ver, reduziu muito. Vamos então pincelar um bocadinho isto. Bem, como já podem ver, já passou 20 minutos e já está. Olha para este aspecto e um cheirinho que vocês nem imaginam. Vamos começar a liquidificar. Só queria que ele ficasse ligeiramente mais frio. Ok. Vamos espalhar. deixar aqui, que esse é para logo. Vamos tirar isso daqui e vamos então finalizar. Vamos, quando estiver frio, vamos colocá-lo na geladeira ou no congelador durante um dia, portanto, de hoje para amanhã. Vamos esperar até que fique frio e até amanhã. Tchau, até amanhã. Olá, bom dia a todos e já estamos novamente aqui com a minha sopa já congelada, já está dura. Retirei-a agora, passaram já a noite, já passou toda a noite. E vamos deixar que ela descaia um bocadinho só para conseguir partir, porque ela já está ainda muito dura, uns minutos só. Entretanto, cortei várias folhas de papel vegetal, mais ou menos de 25, 26 centímetros por 26, 24, mais ou menos, que é para poder então embrulhar e guardar. Vamos embrulhar cada um e vamos então arrumar aqui num tupperwaresito para levar ao congelador. Depois é só tirar um e utilizar. Já como podem ver, já se descolou aqui porque acabei por deitar-lhe água quente por debaixo para poder então facilitar e não deixar que descongele demasiado. Vamos então partir. Não se preocupem se isto não ficar muito direitinho ou se entretanto partir, não faz mal. Ainda está um bocado duro. Então, pegamos os nossos papelotes. Bem, e já concluí então aqui de embalar os meus caldos, ou quadrados de caldo, como podem ver, é um aspecto maravilhoso. Quero dizer que cada quadrado deste dá para uma pessoa, mas caso podem acrescentar na água massa, feijão, o que quiserem. Isto só põem no fim. Depois provam de sal, a ver se está tudo bem, e se precisar de sal, tudo bem. E depois também põem um fio de azeite, porque eu costumo usar também o azeite no final, o azeite em caru. Pronto, e aqui fica então, vamos levá-lo então à arca, tapamos. E aqui temos a nossa sopa já preparada, para quando nós quisermos utilizar. Levamos à arca, tiramos um, pomos água a ferver, tiramos um, pomos na água a ferver com massa, com o que nós quisermos e servimos. E temos a sopa, em 10 minutos temos uma sopa já pronta, com todos os nutrientes. Então vamos fazer uma sopinha e vamos provar. Vamos pôr então o nosso, é para mim, e como tal eu só vou fazer para mim. Cada quadrado ou retângulo é para uma pessoa, ao menos eu corto assim, de forma a calcular melhor. Vou pôr massinha, neste momento vocês podem pôr o que quiserem, eu vou pôr massa, podem pôr lentilhas, podem pôr feijão, o que quiserem, arroz. Muito bem, agora vou colocar o meu quadrado já congelado. Vê que bonito que ele está. É mais ou menos 5x5, 8x8. Podem ver. Vou aproximar um bocadinho. E vamos deixar que coza a massa, entretanto isto derrete. Vamos tapar. E em 5 minutos aproximadamente temos a sopa feita. Porque já está. Vou-lhe acrescentar um fio de azeite. Não é que ele não tenha, porque ele foi cozinhado em azeite, mas eu gosto sempre de um fio de azeite em cru. Então vamos servir. Olhem essa sopa fantástica. E digam-se, é um cheirinho fantástico. Se gostaram do vídeo, partilhem, deem um like, subscrevam o canal àqueles que não o fizeram e a todos que já o fizeram, muito, muito obrigado. Então, até a próxima. Um beijinho grande e fiquem bem. Tchau.